Estes garotos, que fazem parte do projeto, ensaiam a apresentação do curta Policínica, uma crítica à situação da saúde pública do país. Os temas e textos são feitos pelos próprios alunos, baseados na realidade que vivem. Neste caso, o resultado foi humor negro e crítica social. Eu estou aqui desde cedo para ser atendida, e na hora que eu vou ser atendida, que tempo está na minha frente. Nós escolhemos, né, eu e o pessoal da Zona Sul, porque esse ano foi marcado aí por uma grande revolução no país, né, os manifestos, os protestos, onde houve, envolveu muito hospitais e também a crítica dos médicos, né, no Brasil inteiro, a falta de médico, o descaso, gente, não dá para fugir da realidade, né? Então o teatro, a gente fala da realidade da vida. Lógico que chama policínica, então nós colocamos um pouco de absurdo, exagero, ou não, né? Nossa peça é uma crítica à saúde pública de todo o Brasil, não só de Poços de Caldas. E isso a gente vivencia em todo o Brasil e é o que é a realidade. Então a gente quis trazer a realidade para dentro do palco. As oficinas foram ministradas durante todo o ano nos bairros da cidade. Ao todo, se apresentam cerca de 70 alunos do projeto, em 6 curtas, com duração de 15 minutos cada, e os melhores trabalhos serão julgados. O projeto existe há 7 anos e visa formar mais artistas na cidade. Mas por não conseguirem apoio, esta será a última apresentação. Eu não podia perder esse momento único de dizer que Dema Mello, a partir do ano que vem, está sozinho fazendo projetos, porque a nossa crítica não está sendo aceita. É gostoso e triste ao mesmo tempo, porque a gente vai se despedir do peças curtas, né? Mas vai ficar, ficou muitos aprendizados, a gente aprendeu bastante com o nosso professor nesse tempo de teatro, e a gente vai levar a amizade e companheirismo sempre. A gente vai vir para arrasar, porque de tudo que a gente está se esforçando, dando o nosso máximo, e vai dar o máximo ali no palco para fazer todo mundo sair da Urca satisfeito. Além da apresentação das peças, o evento contará também com a participação de outros artistas da cidade. Nós teremos Losango Amoroso, né, que é o pessoal lá do Grupo Candeias, a dupla sertaneja de Puyuna, João Melo e Márcio Franco, vai fazer uma abertura, e aí nós teremos as 5 peças que vão competir, mais uma peça surpresa, tem Teodora, um drama também. O professor é chamado de tio e técnico de futebol de professor, e o anticorrupto é chamado de Vossa Excelência, Ramiro Pouco. Ah, vai pra lá, Zé Fofo.